Um susto ontem à noite para moradores uh, da Vila Ocidental em Presidente Prudente. Eu tenho imagens para mostrar para quem está em casa. Um incêndio, viu? Um incêndio numa casa mobilizou uh, o corpo de bombeiros. As chamas e a, fuma e a fumaça né, podiam ser vistas de longe. A gente está observando essas imagens feitas por telespectadores. Por sorte, os moradores que eram estudantes não estavam na casa. Agora, imagens de hoje cedo mostrando a destruição na parte de dentro, viu? Muitas pessoas acompanharam o trabalho dos bombeiros e hoje a gente conseguiu ter dimensão dos estragos na parte interna. De fora, não dava para ter muita, muita certeza do que aconteceu, mas do lado de dentro, a gente revenda então os trabalhos dos bombeiros, mostrando que os cômodos foram atingidos, móveis, eletrodomésticos, enfim, parte do telhado inclusive desabou. A perícia foi acionada e deve então apontar as causas desse incêndio.